Gente, boa tarde, meninas e meninos, tudo bem? Olá, espero que estejam todos bem, todos com saúde. Tudo bem, gente? Oi, Marcela, tudo bom? Oi, Rose, cheirosa, tudo bem? Quem mais está falando aqui comigo? Vamos ver. Oi, Maria, Aldeice, Eunice. Elisângela, Maria Ingrácia, Rita Geminari, Valdete, Gláucia Pereira, tudo bem, gente? Boa tarde. Sueli Bonilha, Edna Bahia. Boa tarde para vocês, minhas queridas e meus queridos do crochê. Oi, Mayumi, saudade, meu amor. Nalva Silva, tudo bem? Dalva Ferreira. Boa tarde, meninas do meu fã-clube. Vilma Muniz, Lucilene. Boa tarde, mãe. Boa tarde, Supremo, pessoal da Supremo. Oi, Neuza Borges, tudo bom? Suzete, Vani Militão, Cláudia Ribeiro, Maria Regina, Maria de Lourdes, Roselena, Vilma Muniz, tá dando boa tarde a todos. Oi, Jamile, tudo bom? Luísa, Cleide, Janete, bora chegar, gente. Vamos chamar as amigas aí para nossa live. Boa tarde, mãe da professora. É Célia ou Rose? Oi, Dani, Daniel Melo, tudo bom? Oi, Loiva. Oi, Nanda Crochê. Oi, Salete. Boa tarde, gente. Todo mundo bem-vindo. Mais uma segunda-feira. Zulmira, Lindaura. Márcia Oliveira. Quem mais? Leila Regina. Todas minhas queridas, né? Olha aí o pessoal de todas as segundas-feiras reunidos para mais uma live, graças a Deus, né? Espero que estejam todas com saúde, que aproveitaram bastante aí o final de semana com a família, né? Estejam com as energias renovadas para mais uma batalha, mais uma semana de batalha e de guerra, né, gente? Oi, Marinete, Patrícia Duarte, Cleide Silvio. Oi, Lívia, minha amiga, tudo bem? Um beijo para você. Oi, Jaque Nascimento, Rosiane, Adriana, Iara, Sandra Paz, tudo bom? Então, gente, eu trouxe para vocês hoje essa coisinha simples, mas que eu acho que vai fazer toda a diferença na bolsa de vocês, né? É uma coisa que fizeram ela em crochê, mas eu acho que esqueceram de fazer o suporte dela, onde a gente vai pôr ela dentro da bolsa, para não ficar largada, jogada e ser infectada, né? Então eu trouxe essa bolsinha aqui para vocês guardarem o quê? Olha que bonitinha. Rosiane, sem emoji, tá, minha querida? Senão a live trava. Oi, Nanda Crochê, tudo bem? Tô um pouquinho. Joana Dark, Sandra Cota. Gente, olha, eu fiz a bolsinha para vocês guardarem a máscara de vocês, ó. Coloca dentro de um saquinho, né? Ó, essa é uma máscara que minha mãe fez para mim. Tá dentro do saquinho, lavadinha, higienizada. Você coloca dentro. Você deixa uma higienizada dentro da bolsinha. Você vai sair com uma, certo? Se você vai levar outra dentro, higienizada dentro da bolsinha do saquinho. Quando você tirar que você já estava usando, você coloca ela, tira de dentro do saquinho que tá limpo, coloca ela e coloca a sujinha dentro do saquinho, dentro da bolsinha. Olha que ideia legal. Maria de Socorro, sem emojis, por favor, tá? Oi, Elaine Nani, tudo bem? Sandra Bonamini, tudo jóia. Então, né, gente, fizeram as máscaras de crochê, só que não colocaram, né,
Então, gente, dá para fazer e vender bastante. Vocês vão utilizar aí as sobrinhas de fios de vocês, qualquer fio. Esse aqui eu usei o fio número 6, eu utilizei aqui o Intense Rosa, tá? O Intense Rosa para fazer, número 6. Eu utilizei uma agulha número 3,5. Ó. 3,5, um botãozinho qualquer, um adornozinho qualquer, só para ela não ficar sem enfeite nenhum. Vocês podem colocar uma pérola, podem fazer um lacinho de fita, podem fazer aí qualquer coisinha para ela não ficar, né, totalmente lisa. Pode fazer uma florzinha de crochê, costurar ou colar, pode, gente, um tassel, pode pendurar um tasselzinho aqui também. Então, é uma ideia que eu estou dando para vocês, mas aí vocês acrescentem o que vocês mais gostarem aí para adornar aí a bolsinha de vocês. Eu também usei tesoura, usei esse lacinho aqui, que eu compro logo de pacote, né? Sempre tô com lacinhos diferentes, então eu usei esse aqui. E usei um botãozinho, gente, isso aqui é um botão de menininha. E nessa que eu vou fazer, eu vou colocar esse botãozinho de flor aqui, ó. Tá? Qualquer loja que vende produtos de artesanato, qualquer coisa, qualquer loja vende esses botõezinhos assim, né? É de menininho, menininha, borboleta. Então, tem um monte de botão, se vocês quiserem colocar também esse lacinho aqui mais fininho, se você tiver, já coloca, também fica muito bonito, ó. Né? Se você quiser colocar em outro lugar. Enfim, a ideia é proteger a nossa máscara, tá? Oi, Sônia, tudo bem? Ivani, tudo bom? Cláudia, Maria, Maria de Lourdes, Edna Taquerama, tudo bom? Ivani, vamos ao resumo da semana, minha querida. Gente, esta é uma live aula com a interação do público, tá? Não é uma vídeo aula, é uma live aula. Tá aqui meu público falando comigo, então eu respondo a todo mundo, né? Através elas fazem as perguntas e eu respondo aqui na nossa live. Então, é uma live com interação, é uma live com muita, muita diversão, é uma live com muita brincadeira, uma live com muita alegria e energias boas, né? Então, para quem fala, nossa, que você fala demais, falo muito, falo bastante, minhas amigas aqui de casa também falam bastante, perguntam bastante, e eu procuro dar atenção assim, né? O possível para as meninas aqui que estão falando comigo. Elas me mandam beijo, elas... Ó, tem a Cristiane tá aqui falando, oi, primeira vez na sua live, seja bem-vinda, Cristiane. A Cristiane e Kátia, já aproveita, curte aí a página da Supremo, né? E seja uma Supremo Lover também, né? Faça parte da nossa família. Então, toda segunda-feira, a gente está aqui às 2 da tarde, né? Para fazer uma live onde a Supremo dá de presente para vocês essa aula gratuita, vocês não pagam nada. Todas as segundas-feiras, né? Vai ter brincadeira hoje? Vai ter brincadeira hoje, gente. Eu separei para vocês hoje esse lindão aqui, tá? Esse intense... Ô, Supremo, você tá aí? Não te ouvi, não lhe vi. Oi, Flávia, tudo bem? Margarida, Rosângela. A Edna Bahia, é o nosso momento da segunda. Não gosto, eu amo. Isso aí, Edna, obrigada, viu? Então, hoje eu separei, gente, de presente pra vocês, um Intense e um Color, que são os carros-chefe aí da nossa querida Supremo, né? Fios de qualidade, fios que vocês já conhecem a procedência, fios macios e gostosos de trabalhar. Então, peço para vocês que vocês compartilhem aí a nossa live, compartilhe no seu Facebook em modo público, que é o que ajuda muito a live ser mais conhecida, mais vista e ter um público maior, né? Porque aí as suas amigas crocheteiras também vão ter acesso à sua live, à nossa live. Por exemplo, você está assistindo e vai lá e compartilha no seu Facebook. A sua amiga crocheteira, ela vai ver que você compartilhou uma live. Então, o que ela vai fazer? Ela vai clicar na live e vai assistir junto com a gente. Então, dessa forma, a gente vai abrindo aí um leque maior, a nossa família sempre crescendo mais, todas as semanas aí vem crescendo e vem crescendo e vem crescendo, né? E é muito bom. Vamos lá. Ah,
O Ivani, depois você coloca quantos Supremo Lovers nós já somos, tá? Não esquece, não. Sim, dá para fazer com qualquer sobrinha de barbante, tá? Eu fiz com o Intense. O Intense, ele tem o tex de 885. A agulha que você vai usar é de 4 a 5. Porém, gente, eu uso sempre a número 3,5, tá? E ele vem em novelo de 452 metros, tá? Tá bom, Marcela? Tá bom? E essa cor aqui, gente, é a cor número 2, tá? Ó, cor número 2, tá bom? Ó, essa que eu tô mostrando. O rosa é outra cor, né? A cor rosa, claro, 21, que eu usei, tá bom? Então, gente, vamos lá. A Ivani tá colocando aqui que nós já somos 101 mil. Gente, vamos para 102 mil hoje, seguidores, na página da Supremo, né? A gente acabou de comemorar uma live de 100 mil seguidores. Nós já estamos indo aí para 2 mil seguidores a mais. Olha que legal! Como tá crescendo a família da Supremo, né, gente? Então, além de você curtir a página, clique em seguir e ative as notificações lá, o sininho das notificações para o Facebook avisar você todas as segundas-feiras que a Supremo já está online com o vídeo ao vivo, tá bom? Então, como eu disse, é uma live aula. Se você for assistir depois essa aula no YouTube, Divina, por favor, não coloque emoji, tá? Que a live fica travando. No canal da Suprema, é youtube.com/canal Supremo Fios, tá? No meu é youtube.com/crochê com Keila. Keila com K e dois L's, tá? Aproveitem também para seguir o Instagram da Supremo, arroba Supremo Fios, e o meu Instagram, arroba Keila com K, hispano com S mudo. Crochê com T no final. Somos já uma grande família de 129 mil membros. Também tem o meu canal no YouTube, né? Que já estamos em 152 mil pessoas. Então, bastante gente me acompanha. E eu gosto muito que vocês estejam lá, todas vocês. Quem quiser entrar para o fã-clube lá no Insta, no. Meu Deus, é tanto, tanta mídia lá no WhatsApp. Procure pela Mayumi Higa que tá aí, né? Comentando aí nos comentários na nossa live, tá bom? Vocês vão ser muito bem-vindas aí, as meninas sempre passando receitas, dando opiniões, mostrando os trabalhos, um bate-papo gostoso, minhas cheirosas todas lá, tá? Então, fiquem aí à vontade para procurar a Mayumi, que ela é a coordenadora lá do nosso grupo. Tinamar, um beijo, Lady Vânia. Oi, Lídia, tudo bem? Cristiane, estava com saudade de sua aula. Maria Aparecida, tudo bom? Rosilena, compartilhei em três grupos. Que bom, pode compartilhar mais que a gente deixa, viu? Então, gente, compartilhem com. No, Oi, Lídia, dói, tudo bem? Compartilhe no seu Facebook no modo aberto, tá? No modo aberto para que as suas amigas vejam também. Compartilhe no seu Messenger para que suas amigas também conheçam a página da Supremo. Compartilhem nos grupos, compartilhem na sua página, compartilhem com as suas amigas. Chame as suas amigas para conhecer aqui a nossa live. Vamos começar, gente? Ó, que bom! Meu celular da verdade fechou sozinho. Que maravilha, não? Deixa eu abrir aqui de novo. Nós hoje vamos chegar aí aos 1.000 compartilhamentos, hein, gente? Conto com vocês, como todas as segundas-feiras. Pode fazer com linha, Lucilene, mas aí vai ficar fininha, né? Então você faz com a linha dupla, tá? Para poder ficar aí pelo menos um tex mais ou menos parecido. Tá bom? Porque senão ela fica muito pequenininha. Ou você aumenta as carreiras, que aqui eu coloquei uma, duas, três, quatro, cinco, seis carreiras. E fiz uma, duas. Eu fiz uma, duas, três para alcinha. Fiz uma, duas, três para alcinha e uma de ponto baixo aqui. Ponto baixo, ponto baixo.
tá? Então, é só você aumentar aí um pouquinho a quem for fazer com linha. Mas o ideal é fazer com barbante, porque aí não passa sujeira, não passa nada. E sempre coloque a sua máscara dentro de um saquinho limpo, gente. Sua máscara limpa para você trocar dentro de um saquinho limpinho, tá? Aí não fica perdida, né? Aquele negócio, ai meu Deus, minha máscara jogada dentro da bolsa, aí vai marmita junto, vai vale transporte, vai dinheiro, vai carteira, fica aqui protegidinha, ó. Tá? Vamos lá, gente. Dadas os devidos recados, nós estaremos aí, né, Luana, logo logo com uma surpresa para vocês. Aguardem, igual o Silvio Santos fala. E nós estaremos com uma surpresa para vocês em nossas lives. Eu espero que vocês gostem. Vamos lá, gente? Vamos começar? Preço sugerido, gente. Se você não for colocar nada demais, né? Só colocar um botãozinho ou uma pérola para prender, porque aqui é só você fazer menor a correntinha, eu vou explicar para você. R$ 10, tá? R$ 10 e você vende bastante, porque um dá para fazer bastante, tá? Olha lá, Supremo, já somos 102 mil Supremo Lovers. Ê! Que maravilha, gente! Dá para guardar absorvente, dá para guardar chave, dá para guardar espelhinho e batom, dá para guardar sua pinça, dá para guardar, enfim, gente, né? A finalidade aí que vocês vão dar para bolsinha, realmente é vocês quem decidem, mas eu gostei para colocar a máscara mesmo, que dá para colocar até mais de uma, né? Dá para colocar uma máscara e um absorvente, coloca cada um em um saquinho também. Vamos lá, gente. Vamos começar a nossa aula. Ó, nós vamos começar com um nó inicial. E nós vamos fazer 30 correntinhas, tá? A primeira aqui a gente não conta porque é o nó. 30 correntes, gente. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Nós vamos fechar essa bolsinha, esse começo da bolsinha aqui na primeira das nossas correntes, tá? Faz um ponto baixíssimo aqui, ó. Passando pelas duas correntinhas, a primeira e a última. Vamos subir três correntes, que equivalem a um ponto alto. Bora compartilhar, gente? Vamos? Vamos lá, vamos compartilhar, vamos fazer dessa live hoje aí uma grande festa, uma grande alegria, que sempre é assim, né? Nossas aulas são muito animadas. Nós agora vamos colocar um ponto alto para cada correntinha de base, ó. Gente, é bem fácil. Você pegou a prática, você faz umas 15 por dia. Faz de várias cores, oferece para as amigas, que eu tenho certeza que elas não têm ainda. Para aquelas que você fez a máscara, ofereça agora o porta-máscaras, né? Sim, também serve como porta-ecopads, exatamente. Gente, é uma infinidade de coisas que você pode pôr nessa bolsinha: porta-moeda, porta-dinheiro, né? Uma correntinha ou um pontinho alto para cada correntinha de base. Super fácil, não? Olha, até as meninas que estão começando agora podem se arriscar aí a fazer, que vão conseguir. Assiste aí, não sabe fazer um ponto alto, ponto baixo na correntinha? Assiste aí na página da Supremo ou no canal da Supremo um aulão de crochê, onde eu ensino todos os pontos básicos do crochê, desde a correntinha até os pontos um pouco mais elaborados, tá? Oi, Anélia, oi, Sarene, Marinês, tudo bem? Ó, um ponto alto para cada correntinha.
Deixa eu ir soltando aqui. Aí, gente, os adornos, né? Vocês escolhem. Eu achei esse aqui muito bonito, mas aí eu já tinha colocado, olha, ia ficar lindo, ó, se eu tivesse colocado esse aqui, ó. Ó. Ou aqui também, ó. Né? Isso aqui tudo eu compro pronto, gente. Vou vasculhando aí nos armarinhos onde tem promoção, eu compro, trago para casa porque sei que a gente sempre vai usar. Cláudia, sem colocar emoji, por favor, tá? Porque a live trava, tá bom, gente? Sem emoji. Bora convidar as amigas. Já somos 102 mil pessoas reunidas aqui na Família Supremo. Cada dia a família cresce mais. Cada segunda-feira é uma surpresa nova, não é, Ivani? A Ivani que traz o relatório aí semanal aí de quantos Supremo Lovers nós já somos, quantas pessoas estão seguindo, quantos olhinhos. Então, nós estamos assim. É verdade, Edna. A gente vai até botão diferente, um botãozinho de flor que você sabe que você pode usar em uma ocasião diferente, uma tinta diferente, uma coisa diferente. Gente, a gente usa de tudo, tudo para artesã tem serventia um dia, né? Então por isso que a gente é cheio de pote de bagulheira. Oi, Carla, Cacazinha, tudo bem? É o fio Intense, gente, tá? É esse aqui, ó. Então a gente é cheio de pote, cheio de coisa que a gente pensa, meu Deus, eu acho que a gente nunca vou usar isso aqui, mas eu vou levar, né? Quando você vai ver, você tem uma ideia que você usa. Oi, Antônio, oi, Sarene, tudo bem? Edna Bahia. Opa, minha tesoura. Vamos subir agora, três correntes. Bora subir, minha gente, vamos! Oi, Regi, tudo bem? Ó, nós vamos pegar, gente, somente a argolinha de trás do nosso ponto de base, ó. Só que a gente não pega só isso aqui, não, tá? Ó, porque senão, olha como que o ponto fica escangalhado, ó. Olha a diferença, olha, tá? Não vamos pegar só essa argolinha aqui, não. Vou ensinar para você como que você pega realmente o ponto de trás, ó. Argolinha de trás, ó. Essa é a argolinha de trás. Aqui, ó, tem uma outra argolinha, ó. Ó. Então, na verdade, se você forçar um pouquinho, olha ela aqui escondidinha, ó. Essa é a argolinha de trás. E tem uma outra argolinha escondidinha bem na cabecinha do ponto. É aqui que você vai pegar a argolinha de trás, ó. Pro ponto ficar fechadinho, ó. Você pega, então, na verdade, as duas argolinhas, ó. Nós vamos aqui fazer cinco carreiras, sempre terminando com a terceira correntinha do primeiro pontinho lá. Ó, você pega sempre as duas correntinhas, porque fica mais fechadinho o seu ponto, aparece o relevo da carreira, ó, fica em relevo, né, essa correntinha da frente, só que ela não fica molenga, né, não fica aquele ponto arreganhado. Tá? Vamos lá. Fazer cinco carreiras somente. Depois eu vou ensinar a fechar. E aí a gente vê como que a gente vai adornar a nossa bolsinha porta-máscaras. Faremos a brincadeira hoje. Vamos colocar o dedo do compartilhamento para funcionar. Queremos aí 1.000 compartilhamentos para que 1.000 pessoas vejam essa live. Já pensou? 1.000 pessoas vendo essa live, gente? Que legal! Seria maravilhoso? Não seria? Nós já temos quase 400 compartilhamentos, gente! E eu tô na segunda carreira ainda, hein? Vamos lá? Vocês são as poderosas do compartilhamento, hein? Que eu sei. 30 correntinhas, Anélia.
Anotem, gente, porque a pergunta secreta, ela, quem já faz parte aqui da família Supremo, sabe que no final tem uma brincadeira com uma pergunta secreta. Quem acerta ganha aí presente da Supremo, né? Então, anotem o que vocês acharem interessante da aula, porque a pergunta sempre é referente à aula, tá? E sempre peguem as duas correntinhas, gente. Não pega só essa, pega essa e a que tem um pouquinho mais abaixo para ficar durinha a sua bolsinha. Preço de revenda, 10, 12 reais, dependendo da sua região. Aproveitem aí as sobras de fio da Supremo. Lembrando também, para vocês fazerem o seu cadastro lá no site do Alto Padrão Aviamentos, que você encontra todos os produtos que eu utilizo aqui na nossa live, desde os fios, todos os fios da Supremo, cola, pérola, você encontra agulha, você encontra tesoura, você encontra um monte de coisinha legal. Então, dá um pulo lá em www.altopadrãoaviamentos.com.br, faz lá o seu cadastro, dá uma verificada no que tem de bacana, vê o frete, você consegue parcelar aí a sua compra no cartão, pode pagar no boleto bancário também, vê como que fica mais fácil. Uma dica para vocês, gente, se vocês morarem perto de outras crocheteiras, né, por favor, sem colocar emoji, tá? Sem emoji, gente. Boa tarde, né? Uma dica para vocês, se vocês morarem em outra região, ó, estou subindo a terceira carreira e vou fazer a mesma coisa, pegar as duas correntinhas de trás, tá? De cada ponto. Peçam em conjunto, vão lá vocês duas, olhem o site, né? Façam o cadastro no nome de uma só e peçam em conjunto, porque aí vocês dividem o frete, cada uma paga a sua conta, né, o seu produto, e vocês dividem o frete também, né? Aí fica bacana para todo mundo. Frete para a região Sul e Sudeste, se eu não me engano, ainda está em promoção. Oi, Marilene, tudo bem? Um beijo! Bora subir, gente? Bora compartilhar? Bora conversar? Como é que vocês passaram aí o final de semana? Como é que tá aí? Tá todo mundo bem? Todo mundo crochetando? Gente, é fácil de fechar, tá? Não se preocupem que não é um bicho de sete cabeças. Vou explicar direitinho. Quem compartilha, fica aqui para mim o selo de compartilhador, tá? Então, eu sei que você tá compartilhando aí a live. Por exemplo, a Marilene tem aqui o símbolo de compartilhador, eu vejo. Tomar uma aguinha, né? Para a semana que vem, estou pensando numa coisa também rentável, né? E que seja rápido de fazer também. Estou aí pensando em peças rápidas, fáceis e que vocês aproveitem, né? As sobras de linha. Eu acho que eu vou fazer um mês todo de sobra de linha, né? Para vocês. Porque sempre sobra aquele tiquinho que você nunca sabe o que faz. Não dá para fazer uma toalhinha daqui a pouco, não dá para fazer. E se você. Por exemplo, uma bolsinha dessa dá, sobra um pouquinho, não tem problema. Mas aí, pelo menos, você já tirou, né, o valor quase do novelo que você usou com uma bolsinha que estava aí com uma sobra de fio parada e você não sabia o que fazer, né? Então, olha aí que bacana. Oi, Vanessa Aparecida, Edna Bahia, muito bom, que legal. Nanda, estou fazendo uma mega rosa com folhas degradê e vendo você, como sempre, amando sua aula. Nanda, obrigada, você é uma super artesã, eu adoro seus trabalhos, você sabe, né? Gente, aqui na minha live tem feras no crochê, viu? Não tem só as iniciantes e nem as meninas que me seguem aí desde que eu tava lá na época das cavernas, né? Que eu acho que eu devo ter. Eu sou, já virei um dinossauro, porque eu nasci já faz tempo, já sou uma jovem senhora. Então tem gente aqui, gente, que me segue há muito tempo, né? Antes mesmo
de me conhecerem no artesanato. Tem gente que já me segue faz tempo, porque eu fazia live na minha página, né? Então, tem muitas meninas conhecidas aqui, muitas, e muitas que a gente sente falta até quando não aparece, né? A Marinette diz que está amando a aula, que bom! Daniel tá falando que lá em Belém tá chovendo muito e a internet está horrível, meu Deus. Maria Aparecida, boa tarde, Keila, linda peça e muito versátil. Então, bora fazer e vender, gente. Bora fazer e vender, porque olha, dá um dinheirinho. Estamos, infelizmente, em pandemia e todo mundo precisa usar a máscara, né? Então, por que não usar o útil, nesse caso, desagradável, né? Mas você vai andar com a sua máscara protegidinha dentro de um saquinho. Quando você precisar de uma limpinha, você pega, né? Deixa um saquinho também para colocar a mascarazinha suja, para você chegar em casa e higienizar de novo, essas de tecido, né? Então, sempre você vai estar com a sua máscara aí protegida dentro da sua bolsa. Porque na bolsa você guarda remédio, você guarda chave, você guarda carteira, você guarda dinheiro, cartão de crédito, principalmente cartão de crédito, passa para lá, passa para cá. Então, a gente nunca sabe aí como que vai estar a situação da nossa máscara dentro da nossa bolsa, né? Que isso, Nanda? Linda é você, linda são vocês todas. A Nanda é uma baita artesã, gente, mas tá toda semana aqui junto com a gente, né? A Lívia, a Mayumi, né? Tem muita gente boa aqui. Tô meio fanha, né, gente? Vocês estão percebendo. Ó, mas ela é muito rapidinha de ser feita, tá? Não requer muita prática. Quem não conseguir pegar os dois pontinhos por trás, pode fazer o ponto alto normal, mas é que assim fica o relevo, fica bonitinho, né? Fica mais bonitinha. A Célia me segue desde o início, né? Tem gente aqui, gente. Gente, cadê Edilene? Oi, Maura, tudo bem? Também, Maura, para guardar os fones de ouvido. Ótima sugestão, olha aí. Marcilene, oi, cheirosa, um beijo para você. Flávia, em Porto Alegre está muito calor, aqui em São Paulo está abafado, gente, já virando para chuva, tá? Sarene, Deus abençoe, muito obrigada para você também, vocês todas, viu? Irene, nossa, Irene, agora Irene Busquievski, é isso? Busquievski. É isso. Um beijo também. Kainara tá por aí, Kainara? Kainara passando receita de pão pro povo. Né? Gente, tudo isso acontece lá no nosso fã clube, lá no WhatsApp, tá? É receita. Tem uma dona fulana aqui que eu não vou falar o nome, mas a carapuça vai servir e ela vai rir, que ela só me chama lá no fã clube para mostrar que tá tomando uma cervejinha e que tá fazendo torresmo. Então, essa pessoa, né? Oi, Elizabeth, um beijo para você. Tudo bem, Dalila? Ela vai rir, eu tenho certeza, porque a carapuça vai servir. Quer ver? Daqui a pouco ela ri, né? Quem tá lá no meu fã-clube já dá para fazer. Dá para saber quem é essa pessoa, essa senhora que me chama para mostrar que ela está fritando torresmo, que ela sabe que eu adoro torresmo. Pode ter certeza que a risada dela vai subir, não é, Daniel? Daniel tá, ó, acabou de colocar o cacacá dela aqui. Ela tem a coragem, gente, de me chamar no fã-clube. Professora, olha, é o quê? Torresmo. Gente, eu falo, ô, faz isso não, Rose. Pelo amor de Deus, eu falo, é a Rose e Jesus. Olha lá, ela até acertou em pronunciar o sobrenome, Busquievics, tá? Agora, querida, ninguém me segura. Pode fazer maior e fazer o porta-celular, pode fazer porta-garrafinha de água também, deixar redondinha, né? Então, gente, olha, um monte de coisa para fazer.
Carregador dentro da bolsa também. Apesar que eu acho que essa aqui cabe um carregador, tá, Maria? Essa daqui eu acho que cabe um carregador de celular. Bora subir, mulherada. Vamos botar esse dedo do compartilhamento para trabalhar. Boa, tá. A Ivani tá aqui me dizendo, já tem sim, já tem aqui selinho de compartilhadora. Boa tarde, estou gostando da aula. Aqui em Chapecó tá muito quente, gente, aqui tá muito abafado. A Meire, um prazer estar vendo os seus vídeos. Espero, Meire, que você veja todas as semanas, né? Também, Rose, eu fiz já um porta-absorvente que era diferente. Tem o vídeo no meu canal e no, na Supremo também. Ele é bem bonitinho, tá? Ele é diferente. 511 compartilhamentos, gente. Bora mais 500, vamos? Quem ganhar, né? Quem acertar a pergunta secreta, vai levar para casa um Color e um Intense. Eu acho que a Supremo deve estar me ouvindo. Supremo, você está em QAP? Você está me ouvindo? Deixa eu ver, vamos ver o que a Supremo vai responder. A Supremo é a Luana, gente, né? Um amor de menina que a gente combina as lives, né? Ela que é responsável aqui. Meire, por favor, não coloque emoji, tá bom, meu amor? Para não cair a live. É, a Luana, ela que me dá o suporte da live, né? Então, ela é um amor de pessoa, tudo que eu preciso. Converso com ela, ela dá um jeito de arrumar daqui e dali, então... Vale também, vale compartilhar no WhatsApp, gente, vale compartilhar no seu Messenger, tá? Vale compartilhar aí, gente, com quem vocês quiserem, né, mãe? A Lucy falou que fez uma maiorzinha e usa, leva o celular e o óculos, que bacana, né? Olha aí. Quem quiser entrar, gente, pro fã clube, entra em contato com a Mayumi, que ela tá aí nos comentários, já vi. Ó, uma, duas, três, quatro, cinco carreiras, gente. Então, eu já cheguei aqui, ó, no tamanho, eu cheguei, uma, duas, três, quatro, cinco, não, eu fiz seis carreiras. Vamos mais uma. Seis, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, isso, mais uma. Eunice, muito linda, vou fazer. Lúcia, cheguei agora, já compartilhei essa aula, muito legal, quero fazer. Gente, mas todo mundo vai fazer. Ô Rose, sem comentários pra minha mãe. Sem comentários pra minha mãe. Oi, Silvia, tudo bem? Ô Cristina, no meu canal tem uma bolsa... que é muito bonita, é uma preta e branca, e também tem uma chamada frufru, que eu fiz com o fio peludinho, né? Então, lá, com o fio mix, ou essa, ou a bolsa preta e branca, tá linda, preta, branca e cinza eu fiz, tá? Com Intense. Ela dá para fazer tiracolo. Ao invés de você fazer as alças que eu fiz, você faz só uma alça grossa e coloca de um lado ao outro da bolsa, tá? Bem bonita, dá uma procurada lá no meu canal. É crochê com Keila. Keila com Kai 2Ls lá no YouTube, tá? Então, dá uma procurada lá, que tem bolsa sim lá no meu canal. Vamos ver como é que tá aqui de compartilhamento. Ô, gente, 525? Ah, não. Ô, Supremo, vamos dar deixa eu ver aqui. Peraí. Supremo, nós temos aí... Flores Brilho? Isso, Ivani, isso aí. Deixa eu ver se o que a Supremo responde. Oi, Edilene, falei de tu agora, mulher. Tava preocupada, porque a gente já conhece, né? Já sabe quem, todo mundo que entra. Tudo bem.
E você, tá bem, meu amor? E a Maria? A minha cover, Maria, a netinha da Edilene, ela pega o celular da avó, o crochê da avó, e vai e começa lá. Não vai ter? Então, eu posso mandar dois colors para elas e um intense? Pra gente subir aí para 1.000 compartilhamentos? Então, dois colors e um intense? Você escolhe a cor, hein, Luana? Posso mandar? Gente, olha, vai ser aí... Vamos ver o que a Supremo me fala? Se eu consigo os três produtos para vocês. Ó, podemos, mas se a gente chegar em 1.000 compartilhamentos, gente, ó... Ó, a Rose já tá lá. Diz que sim, Supremo. Tá igual o Chaves. Diz que sim. Não, Kiko. Diz que sim. Vai, não seja mal. Sim. Ó, então tá aí. Três produtos. Dois Supremo Colors. Color, né? Que é aí a novidade da Supremo. E um Intense pra vocês verem a maravilha. Tudo jóia, Edilene. Pra vocês verem a maravilha que é esse fio macio, gostoso de trabalhar, né? E é aí 100% algodão, tá? O intense, gente. E rende, viu? Para fazer suplá, para fazer jogo de banheiro, para fazer caminho de mesa, almofada, o que vocês aí quiserem fazer, tá? Então, a Maria, igual eu tava falando, a netinha da Edilene. Mas ele tá bem, Edilene? Ela já falou, Tina, bora compartilhar. Ó, já fiz as seis carreiras, tá? Ó, ela fica assim. Oi, Nilda, tudo bem? A Luana é top mesmo, gente. Vocês também, né, Mayumi? Todas vocês aí que me acompanham aí desde os primórdios do começo dos tempos. Gente, agora nós vamos fazer o seguinte, ó. Tá vendo que ela ficou divididinha, né, ó? Não precisa nem contar os pontos, gente, ó. Tá? Eu vou subir aqui três correntes, onde a gente sempre sobe três correntes. Dá pra ver direitinho que é aqui que a gente sobe, que é aqui onde fica divididinho, ó. Três correntes. E eu vou fazer até aqui, ó. Deixa eu ver quantos pontos eu fiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 pontos altos. Então, um, né, que esse aqui já conta como um ponto. Gente, na tampinha, eu não fiz ponto relevo, não. Fiz o ponto normal, tá? Então, aqui, ó. Fiz um. O segundo, dois. Três. Quatro. 5, 6, deixa eu puxar mais um pouquinho aqui, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 e 16. Ó. Deixa eu puxar aqui. 16 pontos, ó. Ela fica divididinha, gente. Divididinha certinha, ó. Aqui já é o começo da nossa tampinha da bolsa, ó. Só que aqui... Nós não vamos subir três correntes, não. Por quê? Senão vai ficar um ponto aberto demais. Nós vamos subir duas correntes somente, ó. Pra ficar uma alcinha fechadinha. E aí, a gente vai continuar fazendo ponto alto normal em cima de cada ponto alto. Seis, Nanda. Seis carreiras e agora eu comecei a fazer a alcinha de cima. A pala, né, da bolsa.
171 olhinhos, 550 compartilhamentos. Gente, vocês não querem ganhar presente, não é? Ai, ai, ai. Se não chegar no 1.100, gente, só vai um color e um intense. Bora compartilhar. Ó, nós estamos em 170 pessoas. Se cada uma compartilhar 3 pessoas do Messenger, lá onde vocês batem papo, sabe? No Facebook. Se vocês compartilharem cada uma 3, a gente vai chegar em 1.000 compartilhamentos. 3 ou 4, nós vamos chegar em 1.000 compartilhamentos. Então, quem tiver o Messenger instalado, que converse aí com suas vizinhas e amigas de crochê, compartilha no Messenger para suas amigas, gente. E agora, no último, nós vamos fazer aqui, ó, na última correntinha, o pontinho alto, ó. E agora, a gente vai subir a última carreirinha, tá? Bora, gente, bora subir, senão só vai 2, hein, ó. Então, a gente vai começar mais uma carreira com 2 correntes somente, pra não ficar aberto. E ponto alto, em todos os pontos altos de base. Não, Anélia, no finalzinho eu vou explicar, tá? Como que a gente faz a brincadeira, tá? Dá pra compartilhar em todos os grupos de crochê, gente. Mayumi, explica pras meninas aí como que compartilha nos grupos, por favor. Obrigada, Sandra Paz. Ó, então eu fiz aqui as 3 carreiras da nossa frente da bolsinha. Agora, nós vamos, ó, 614 compartilhamentos. Gente, falta 400 ainda, gente. Oi, Gracinha, um beijo. Beatriz, um beijo. Rose Jesus, estou pensando aqui em alguma coisinha assim. Agora, gente, olha, nós vamos fazer o seguinte. Ó, prestem atenção aqui no meio da bolsinha, tá? Não é necessário nem contar ponto, porque a gente sabe que o meio da bolsinha é esse aqui, ó. Ó, né? Aqui. Meio da bolsinha é esse aqui. Então, nós vamos fazer um ponto, 2 correntinhas que equivalem a um ponto baixo. E vamos fazer ponto baixo em cima de cada ponto alto. Até a gente chegar lá no meio da nossa bolsinha, da nossa tampinha da bolsa. Deixa eu mostrar pra vocês aqui como é que eu fiz, ó. Deixei 2 pontos sem fazer, ó. 2, 1, é isso mesmo. Então, vamos lá, ó. Quando a gente chegar ali pelo meio da tampinha, a gente vai pular um ponto, que é aquele ponto do meio. Deixa eu ver se a gente já chegou, ainda não. Ó, você se baseia por aqui, ó. O ponto do meio é esse aqui, ó. Esse aqui. Então, nós vamos fazer. Pra quem vai colocar um botão grande, gente, coloquem 3 correntinhas. Eu vou colocar um botão menorzinho, ó. Então, eu vou colocar só 2 correntinhas. Quem for colocar uma pérola, 2 correntinhas também, tá? Então, aqui eu vou fazer 2 correntes. Eu vou pular um ponto e vou no próximo e vou fazer o restante dos pontos baixos, ó.
na peça em cima toda. Termino aqui com um ponto baixo e faço um baixíssimo pra gente cortar aqui a nosso fio. Já tem gente pegando encomenda da bolsinha aqui na live. Olha que beleza! Fala se não é uma live abençoada essa nossa. A gente dá um nozinho pra ela não desmanchar, né? Venho aqui por dentro, ó. Pela parte de dentro da bolsinha, pego alguns pontinhos aqui, ó, pontinhos baixo aqui, onde eu comecei, a gente vai arrematar a bolsinha. Nossa, eu fiz o ponto baixo tão apertado que nem eu tô conseguindo abrir o negócio. Ó, e a gente vai passar em um pouquinho dos pontinhos, ó. E aí, aqui, você vai passando, né, lá para baixo, para ir dando mais segurança aí na sua bolsinha, para não desmanchar. E corta. Quiser dar uma gotinha de cola, também não tem problema. Agora, nós vamos fechar a bolsinha, gente, embaixo. Parte de cima, já temos aqui o lugarzinho onde a gente vai colocar ou uma pérola ou o botãozinho para você fechar. E a gente vai fechar a parte de baixo, que também não é aquela coisa, meu Deus, o que eu faço que eu não vou conseguir fechar, ó. Tá divididinha já, certo? Ó, sempre o lado que a gente começa a fazer as correntinhas vai ficar de ladinho, vai sempre ser ele que vai dividir a bolsinha, ó. Vamos pegar o nosso fio. Vamos dar um nozinho bem onde a gente começa a fazer aqui, né, ó. Vamos dar um nozinho, nozinho mesmo, tá? Bora, gente, compartilhar! Maria Ingrácia! Que gracinha, bem fácil mesmo. Gente, não tá nem 700 ainda. Ah, não, vocês só vão levar mesmo só os dois produtos? Não acredito nisso, não. Eu não tô acreditando nisso, não. É, Suprema, as meninas hoje estão desanimadas. Ó, eu amarrei e eu vou fazer o seguinte. Vou pegar a parte da frente e a de trás, entre os pontos, ó. Entre os pontos. E vou fazer pontos baixíssimos, ó. Entre os pontos altos. Pega a parte da frente e a de trás, ponto baixíssimo. Entre o ponto... Pega a parte da frente e a de trás, ponto baixíssimo, até o final da carreira, ó. Fica parecendo uma costurinha mesmo, mas sem precisar costurar. Sempre ponto baixíssimo, ó. Você vai arrumando aí o seu. Tá ficando um amor, obrigada, Nilda. Entre um ponto e outro, ponto baixíssimo. Entre um ponto e outro. É que eu fiz bem apertadinho, então, tá meio que apertado mesmo. Mas é só entre um ponto e outro, gente. A gente não tem segredo e nem ponto baixo, é ponto baixíssimo. Pra não aparecer, ó. E ela fica totalmente fechadinha, não tem perigo de cair moeda, cair nada aqui. Não precisa nem pôr forro, viu? Ó. E o último aqui, que a gente vai fechar com um ponto baixíssimo e faz um baixíssimo pra terminar. A gente corta. 30, querida Eliana, ó. E coloca aqui esse fio para dentro. E aqui a gente vai esconder o fio lá dentro da bolsinha. Tanto o que a gente amarrou para começar, tanto o que a gente terminou, né? Que eu fiz muito apertado, então, para mim aqui tá pronto. Aqui, e o outro eu já deixei para dentro. Aqui depois vocês façam o acabamento direitinho.
Agora, aqui eu cortei. Deixa eu cortar mais um pedacinho. Oi, Tayane, tudo bem? Ó, eu vou colocar, como eu disse pra vocês, um botãozinho pequeno, tá? Eu meço aqui, gente, ó, vai dar certinho aqui no meio da bolsinha, ó. Aqui nesse aqui, ó. Põe o botãozinho aqui, meu botãozinho, ó. E vou costurar esse botãozinho aqui. Se eu achar aqui a minha agulha, né? Com agulha e linha mesmo, viu, gente? Não tem muita... Pronto, legal. A agulha saiu, a linha saiu da agulha, agora eu quero ver enxergar. E aí, vocês estão gostando da aula? O que vocês estão achando? Bom, eu vou fazer só uns pontinhos, só para vocês terem a base de como que ela vai ficar, tá? Ó, bem aqui, né, no meinho, ó, eu vou passar aqui por dentro pra fora a minha linha com agulha, opa, e eu já pego aqui, ó, o meu botãozinho, ó, meu aqui, no caso, são dois buraquinhos, ó. Já passo no outro e já coloco aqui no mesmo lugar, ó. Ó, tá? Vai ficar assim, ó. Então, aqui agora vocês vão passar somente pelo lado de fora, ó. Ó, passa aqui nessa casinha. De dentro pra fora, de dentro pra fora. Ou, de fora pra dentro, né? Gente, isso é uma negação pra costurar. Meu Deus, minha mãe é costureira. Que vergonha que ela deve estar passando agora. Jesus. É que pra mim, aqui, essa posição pra enxergar o buraco é horrível. Ó. Pode passar daqui pra lá, de lá pra cá. Daqui pra lá, de lá pra cá, não tem problema. Bora, gente, compartilhar pra ganhar presente? Vamos? Bora se inscrever aí na página da Supremo, também acompanhar o Instagram. Não se esqueçam que lá no Alto Padrão Aviamentos vocês têm todos os produtos da Supremo, o que eu uso nas nossas aulas todas as semanas, www.altopadrãoaviamentos.com.br. Faça seu cadastro. Às vezes a gente lança cupom de desconto para vocês, né? Sempre tem uma surpresinha legal. E, gente, lá, às vezes, muita coisa está em oferta, tá? Então, sempre tem uma oferta da semana lá. E outra coisa, vocês têm a opção de deixar o e-mail de vocês. E se a cor que vocês estão procurando não está disponível, quando ela estiver em estoque, eles mandam um e-mail para vocês avisando. Muito legal, gente, pessoal, muito atencioso lá do Alto Padrão, recomendo, hein? Ó, então tá aqui, ó, ficou bem no meinho, tá vendo, ó? Vamos fechar aqui a nossa bolsinha, que eu fiz menorzinho pra caber um botão menor, porque senão ela vai ficar abrindo também, ó. E aí, ó, que bonitinha. E aí eu vou colocar um vermelhinho, um desse aqui vermelhinho pra ornar um negocinho aqui. Um cantinho aqui pra ela ficar, né, mais, ó, com uma carinha mais bonitinha. Cola de silicone, gente, alto padrão aviamentos, tem, viu? Pérola, tem. Agulha de crochê, tem também. Tesoura, vai lá. Mas você tem que fazer um breve cadastro, né, pra você poder colocar seu nome, seu CPF, pra se você quiser comprar... Fica tudo direitinho. Gente, olha que bonitinha. Aí, você pega a sua máscara ou seu objeto que você quiser colocar aqui. Sua chave, seu dinheiro, seu batom e seu espelhinho. Ó. Pega a sua máscara. Claro que você vai colocar dentro de um saquinho. E põe a mascarazinha limpa aqui.
E aqui também cabe mais de uma máscara. E a gente fecha aqui. Se não tiver... Ai, Keila, eu não vou fazer porque eu não tenho esse botãozinho. Gente, desculpem. Coloca uma pérola. Sabe? Põe uma pérolazinha, vai ficar lindo, ó. Então, tá aqui a nossa bolsinha porta-máscaras. Estamos com 660 compartilhamentos, né? Quem quiser participar aí do nosso fã-clube, conversa com a dona Mayumi Higa. Olha só, preço de revenda depende muito do que você vai colocar para ornamentar a sua bolsinha, mas de 10 a 12 reais está muito bem pago, porque você viu que eu fiz aqui em tempo real, a nossa live acho que não tem, agora tem uma hora de live, em uma hora você faz, gente, se vocês pegarem o dia e pegarem a prática, em 5 horas vocês fazem aí umas 10 bolsinhas dessa aqui, brincando, tá? Então, Lucilene tá aí pela primeira vez, seja bem-vinda. Como nós não chegamos, então, em 600, nós chegamos em 700, estamos chegando em 700 compartilhamentos. Daqui a pouco, o pessoal dos grupos começam a aceitar as nossas lives. Quero mandar um beijo especial para as administradoras de grupos, que às vezes tem sempre, né, muitas aqui nas nossas lives, né? Agradecer, as meninas compartilham e vocês sempre aceitam aí as nossas lives. Muito obrigada, né? E agora, gente, não chegamos, viu, Luana? Olha lá, a Mayumi tá colocando a informação do nosso fã-clube. Verônica, por favor, não coloque emoji. O fã-clube da professora Keila Hispano no Zap foi criado dia 1º de setembro de 2020. Me chamem no Messenger que passo o link. Pois é, Supremo, você viu, Elaine? Até eu tô triste, gente. Ficamos em 676 compartilhamentos. Ah, não. Fiz a bolsinha com tanto carinho, tanto amor. Oh, meu Deus. Ai, bonitinha. Preço de custo, como eu disse para vocês, né? Para venda. Aí, de 10 a 12 reais, tá bem pago, bem. Ana, por favor, não coloca emoji, senão a live vai cair, tá bom, meu amor? Vamos, então, né? De color e intense, tá bom? Vai os dois aí pra vocês, a Luana vai escolher a cor, né? A Luana vai escolher a cor, que eu não sei a cor que tem disponível lá. A Luana gosta, né, das cores, de umas cores bem bonitas. Então, eu vou fazer uma pergunta, não respondam agora, porque eu ainda não fiz a pergunta. A regra é a seguinte, pra quem chegou agora. Eu faço a pergunta, estou logada como Supremo Fios. Eu vou fazer a pergunta, né? E vou escrever aqui nos meus comentários, valendo bem grandão. Quando eu fizer a pergunta e o meu valendo aparecer aqui nesta tela, valendo bem grandão, a primeira pergunta, a primeira resposta correta abaixo do meu valendo será a grande vencedora dos dois produtos, correto? Então, não é no seu celular, não é no meu celular, mas no meu celular apareceu primeiro, mas no meu celular e no da fulana apareceu igual, o meu, não é, gente, é no celular da verdade aqui, não importa se no seu apareceu primeiro, não importa se o seu apareceu valendo depois, não importa, a regra é clara, igual a regra de futebol, é este celular abaixo do meu valendo, tá ok? Então, vamos lá, vamos para a pergunta, nós fizemos a bolsinha porta-máscaras, né, com o nosso amigão aqui Intense, eu quero saber, gente, qual é o tex do Intense? Tex do Intense valendo! Qual é o tex do Intense? Qual o tex do Intense? Elaine Nani! 885! Vamos conferir? Ó, tá aqui, ó. Ó, Supremo Fio sou eu, valendo.
Aí a Giovana falou 30, a Luciane falou 3,5, a Nanda colocou 21, Lady Vânia 21, que é a cor do fio, a Cristina falou olá, e a Elaine Nani colocou 885, o tex do nosso querido e maravilhoso. Ó, tá aqui o Intense. O Tex 885, Elaine Nani, a grande felizarda da semana, vai levar um color e um intense. Entre em contato com a Lu lá nas mensagens da Supremo. Espero que você faça um bom uso, um bom proveito, tá? Do seu material. Gente, quem fizer a bolsinha, quiser me marcar lá no, nos status do Instagram, eu reposto, tá? Com o nominho de vocês para as meninas aí, a galera que tá seguindo o meu Instagram, conhecerem o Instagram de vocês, o trabalho de vocês. Assim, quem sabe, até uma possível encomenda. Então, me marquem no Instagram, gente, me marquem. Gente, foi um prazer passar mais uma tarde com vocês, né? Luana, muito obrigada pelo acompanhamento aqui da live. Dá um beijão no seu Edson, no seu Rodrigo e no seu... Rafael, né? Manda um beijão para as meninas aí da Supremo. Fala que eu tô mandando um beijo para todo mundo. A Rose Jesus já tem encomenda, tá vendo? Aí depois ela vai lá me chamar no fã-clube para me mostrar os torresmo dela, tá? Então, gente, até segunda-feira que vem, se Deus quiser. Tá bom? Oh, meu Deus, a Cristina, demora muito para chegar a pergunta aqui? Já foi, Cristina, a pergunta. Já saiu até a resposta. Olha o delay como é, tá vendo, gente? Ó. Então, gente, um beijo para vocês, meninas, um beijo para o meu fã-clube, um beijo, mãe, também estava aqui trabalhando na live, um beijo para todo mundo, Mayumi, meninas, meu fã-clube, todo mundo. Até segunda-feira, se Deus quiser. Aproveitem a semana, usem máscara, usem álcool, cuidado com a nova variante do vírus que tá muito mais contagiosa. E a gente se vê aí, fica em casa fazendo crochê que é muito bom, né? E a gente se vê aí na segunda-feira que vem. Gente, tchau, muito obrigada e até lá!